tudo bem com vocês? Eu sou a Maria Gabriela. Eu sou o Caiquinho do Grau. A gente vai gravar a gente mostrando nossas bases ou nossas coisas. Olha que legal. Aqui tem uma trilha. Ó. Eu que fiz. Aí a trilha vai por ali ou vai aqui reto. A gente vai reto porque é mais rápido. É mais rápido e mais perto. Olha, aqui tem os banquinhos. Ó, o banquinho ali é o banquinho. E aqui o Kaique, como sempre. Ali o balanço, mas nunca, quando você vir pra cá, nunca se balance nesse balanço aqui não. Ó, tá quase pra se quebrar. Tá quase pra se quebrar. O quê? O que aconteceu com a nossa base? Kaique! Olha nossa base! O que aconteceu? Só tem uma bichinha da trilha. Quem fez isso? Ah não, se for Assis eu vou dar murro. Olha o que ele foi. Ele pegou e daqui tava aqui na entrada. Pode se pisar. Aí ele jogou um monte de lixo aqui. Ah, filho de uma puta. Aí tá um monte de bota. Aí, olha a nossa cozinha. Quem jogou vidro de cachaça aqui, sendo que já disseram que não pode? Ele jogou até o pau. Ah, filha de uma mãe. Foi o assim mesmo, tinha até um chifre, ó. De corno. Oh. Ah, filha de mamãe. Olha, a gente fez a nossa trilha, a nossa base estava tão bonitinha. Ah, agora eu vou quebrar o telhado dele, pera ainda. Gente! O Assis é um cara que tem um nosso amigo que se chama Vitor. Aí, o Assis é o pai do Vitor. Aí, ele que fez isso tudo aqui. Mas a gente fez aqui, ó. A Francisquinha até viu e deixou. Mas o Assis não, ó. Destruiu tudo. Ele vai arrumar. Eu vou pegar. Mas pelo menos ele deixou o balanço, né? Pelo menos ele deixou o balanço inteiro. Mas se sentar, vai quebrar. Peraí que eu vou dar um murro nele. Eu vou fazer esfregar e daqui na cara dele. Eu vou pegar isso tudo e esfregar na cara dele. Olha a nossa trilha, gente. Aqui também tem uma trilha junto com o banquinho. E outro banquinho. Dá pra ficar. Não quebra, não. Olha, jogou até uma loja. Eu vou jogar essa loja na cabeça dele. Essa loja foi mas eu vou jogar na cabeça dele. Então, gente, a gente tem uma trilha. Olha que lindo. Os todinhos. Ah, filha de mamãe. Uma escuja. Então, gente, a gente tem um lugar aqui. Quando nós for ficar do esconde-esconde, nós pode passar por aqui e ficar ali dentro. Mas é. E também, gente, a gente tem essa trilha, aí tem uma árvore que a gente tem muito medo dela. E eu já fiquei lá e tinha um bicho me picou. Gente, essa árvore ali, ó, ela é uma mulher que morreu dentro dela e a árvore tá amaldiçoada. E também tem a mulher do pijama. É. Ah, gente, aqui tinha uma base, nossa, mas a gente não pode mais entrar nessa base. A gente podia entrar naquela outra base, porque ela é pequena e era perto da nossa casa. Mas essa daqui, ela é muito longe. É, muito longe também, dá pra se perder. Exatamente. Tem um pau aqui. Nós fez até um banquinho ali com fogueira. Isso. E também o Yuri veio então fazer outra base. Ou tá de muriçoca. É mosquito, menina. Aí a gente fez outra base, certo? O Yuri falou pra gente fazer uma nova base e tal. Aí a gente fez essa base. Mas só que o Assis destruiu. Mãe. Vamos contar pra todo mundo? Pro Yuri. O Yuri vai ficar com raiva. O Yuri vai ficar com ódio, né, Kaique?
Ó, gente, a nossa base. Aí a nossa Ui, ele base vai ficar com tanto ódio destruída. Ui, A ele nossa vai ficar base com destruída. tanto ódio, porque ele vai até terminar de destruir a base. Com tatuagem, né? Uhum. Ó, Ó, gente. tá aqui o chifre do Assis, gente. Eu acho que quando ele for sair, ele caiu o chifre dele. Aí ele ficou aqui. Ó, o chifre dele, gente. Muito grande. É um grande e um pequeno. Esse chifre, ó. Joguei o chifre. Olha, tem um balde. Tem um monte de coisa. Ó, tem Esse até. balanço Tem até. o perigo de nós sentar e quebrar e cair tudo em cima de nós. Nunca. Mas aí, gente, a gente fez tão bonitinho. Eu arrumei, gente. Mas não deu certo. Tem cerâmica quebrada. É por causa dessa cerâmica aqui, eu usei pra colocar aqui. Aí o Assis pegou e jogou aqui. Fica bem. Não tem essas bichinhas, tiraram aqui, ó. Daqui. Tiraram, colocaram tudo aqui. Não, se for uma frasquinha aí, eu assisto. E ali, gente, onde é que tá um mini balanço ali, é o banheiro do Ion. Nunca entre naquele banheiro ali, não. Só ele que faz todo. Ele entope o vaso de tanta bosta que sai da bunda dele. Aí, gente, a nossa trilha. Aí tava tão bonitinho. Ah, não. Tiraram a bunda. Ah, logo quando a gente ia gravar. Tiraram a bandeirinha que eu tinha botado assim. Então, gente, a gente ia mostrar da nossa base, da nossa trilha. Mas só que o Assis quebrou tudo. A Fransquinha tá lá pra colar, gente. Ela tá vindo pra cá. Aí, gente. Tem muita coisa. Vai mais pro fundo da trilha. Vai mais pro fundo da trilha. Será que dá pra ver? Vai. Ela não tá olhando, não. Pera ainda. Tem um pausa. Ó, gente, dá pra ver. A Fransquinha tá pra lá, pra colar. Bora, gente, bora. Gente, esse rápido. A Fransquinha tá pra lá. Meu Deus, aqui dá pra ver certinho. Tá vendo? Ela vai ver nós. Já vai. É, Agora vai gente. andando. Vai andando. Aí, gente. Ela tá olhando pra cá. Ah, parará. Bom dia! Bom dia! Ainda bem que eu falei bom dia, hein? Porque se não falasse bom dia, ela ia pensar, que diabo é que os meninos estão fazendo aí no mato? Não se escondendo de mim. Mas quando nós não tava vendo ela assim, ó. Eu vi, ela tava desse jeito olhando pra mim. O que esse menino tá fazendo? Mas também, quando ela tava assim, ó, eu tava com mente poluída. Eu tava pensando que ela tava assim, ó. E daqui, Kaique, para de fazer isso, Kaique. Eu vou cortar daí, eu vou cortar daí, eu não sei nem cortar. Então, a gente deu 36 voltas. Aqui, a gente vai mostrar a nossa base antiga. A gente teve um bicho aqui, teve um monte de bicho que saiu, a gente deixou a nossa base aqui. Gente, aqui tinha um monte de osso de galinha. E também tem a nossa... Aqui era onde nós sentávamos e nossa fogueira foi destruída. Ai, gente, teve um... A Emily viu, tinha Uma casinha de bruxa lá pro fundo, gente. Se cair, para não perder a trilha. Já perdi. Ó, gente, não dá pra ver. Cadê? Deixa eu ver por aqui. Ali, não, ali não era. Tinha uma base escondida por aqui. Entendeu, gente? Aí a gente viu, a gente ficou com medo e correu, sabe? Entendeu? Foi muitas coisas. Olha essa árvore também, olha.
Uau, caiu essa árvore. Uau. Muito grande. Então, gente, continuando. Aí a gente vai sair daqui. Aí eu vou postar esse vídeo. E se eu me perder, ó, me perdi, ó. Fala aqui, tá? Ah, tem os bichos aqui, ó. Aí a gente não se perde tão fácil aqui. Mas um dia os meninos se perderam. Que a gente foi pra lá. Então, gente, daqui é só R$1. Nós tava brincando do pique-esconde, aí o Yuri foi lá pro fundão. Lá no meio do mato. Eu vim pra cá, nós só viu ele voltando chorando, porque tinha se perdido. E aí desse rasgou. Rasgou a perna, né? Ele fez, o corte foi assim, ó. Então, gente, tem muito medo dessa trilha. Por causa também tem uma árvore amaldiçoada. Esse daqui é só R$1 da nossa trilha. Tem uma coisa ali que parece uma cobra enrolada naquele pau. Credo. Duvido caça de lenda se cair ali por 1 minuto. Olha, essa árvore também, ela é bem estranha. Ela Parece que tem uma pessoa aí dentro, ó. A parte do pé e do bumbum. Mas eu acho... Meu Deus, daqui parece um braço. Ó, aqui, ó. Essa árvore aqui nós acreditamos mais, gente, por causa disso. Mas depois nós descobrimos que era aquela que a gente falou. O Vitinho falou. Oh, que fofo. Nós tinha se escondido, né? Aconteceu um monte de coisa bizarra, né? Parece que tem uma cobra enrolada. Então, gente, daqui é só R$1. Quer dizer, então, meus anjinhos, e daqui é só R$1 da gente falando da nossa trilha e tal, como é que é legal. Nossa base foi de base. A nossa base foi de base. Foi embora. Vamos, Kaique, agora vamos fazer. Então é isso, meus anjinhos. Tchau, galerinha. A gente vai sumir. Deixa seu like e se inscreve no canal.